Nel mezzo del cammino nostra vita mi ritrovai per una selva scura che la diritta via era smarrita. Ai, quando è dir qual era cosa dura. Esta selva selvaggia, aspra e forte, che nel pensiero rinnova la paura. Tant'è amara che poco più morte. Assim começa a Divina Comédia de Dante Alighieri. E é sobre ele que a gente vai falar nesse vídeo. Quem era Dante Alighieri? Dante Alighieri nasceu em Florença entre o período de 20 de maio e 21 de junho, mais ou menos, de 1265. Dante ser de gêmeos acho que explica muita coisa. Mas ele morreu em Ravenna entre os dias 13 e 14 de setembro de 1321 d.C. Ele foi escritor, poeta, filósofo e político. E hoje é o maior poeta conhecido da literatura mundial. E definido como sumo poeta italiano. Sua obra influenciou diversas pessoas, desde Games a Chuck Palahniuk, de Victor Hugo a Richard Matheson. Praticamente tudo que a gente lê hoje tem a influência desse cara. Por isso é tão importante a gente conhecer ele. Mas essencialmente a gente precisa conhecer ele para conhecer a obra dele. E é por isso que a gente tá fazendo esse vídeo hoje. Dante perdeu a mãe muito novo. Bella Delia Bate morreu quando Dante tinha aproximadamente 5 a 6 anos de idade. Após a morte da mãe do Dante, o seu pai, Alighiero de Bellincione, se casou novamente. E é daí que vieram os irmãos do Dante, é desse casamento que nasceu Francesco e Gaetana. Sim, Dante tinha irmãos. Com a idade de 12 anos, em 1277, Dante é arranjado para casar com Gemma Donati, filha de Messi Maneto Donati. A gente já falou sobre ela, sobre Dante, sobre esse casamento, sobre os Donatis, em outro vídeo do canal que eu vou deixar linkado aqui em cima. Lembrando que essa prática de casamentos arranjados entre famílias era muito comum naquela época. Inclusive o casamento com essa idade, né? 12 anos, tão novos. Hoje em dia a gente não vê pessoas de 12 anos casando, né? Pelo menos seria o ideal, não ver essas pessoas se casando com 12 anos. Desse casamento do Dante, nasceram seus filhos Jacopo, Pietro e Antônia. Antônia também é conhecida pelo nome de Beatrice. Mas Beatrice? Sim. Antônia assumiu o nome da grande paixão do seu pai quando ela tomou o hábito de freira. Como Antônia se tornou freira, ela era conhecida como irmã Beatrice. Bonito, né? De certo ponto, meio poético até. Não se tem muitos dados sobre o estudo do Dante, o que, que ele estudou, aonde ele estudou. Mas acredita-se que ele tenha sido autodidata e aprendido muitas coisas em casa. E uma das coisas que se tem absoluta certeza que ele estudou é a poesia fiorentina e toscana. E provavelmente foi nessa época que ele conheceu as obras de Virgílio, Horácio, Ovídio e Cícero. Já aos 18 anos, ao lado de Guido Cavalcante, Laupugiani e Sino da Pistoia, esse nome é muito estranho, mas tudo bem, Dante lança com esses escritores o Dolce Stile Novo, que eu já falei também sobre ele aqui. Esse foi o estilo usado por esses poetas para falar sobre o amor nas suas poesias, e frequentemente eram escritas no dialeto fiorentino, e falava sobre o amor, sobre as damas, sobre as mulheres. Era um grupo meio romântico, esses meninos. Quando a gente fala de Beatrice na história de Dante, na vida do Dante, vários biógrafos têm opiniões diferentes sobre o que aconteceu, como aconteceu, se eles tinham algum contato. Por isso, acho que a maior base que a gente tem pra falar sobre Beatriz é o livro Vita Bella do Dante, onde ele conta muitas coisas sobre Beatriz, sobre o contato dele com a Beatriz. Então o que a gente sabe hoje é que Dante conheceu Beatriz aos 8 anos de idade, uma festa que tinha na cidade, e ele viu ela pela primeira vez e se apaixonou. Esse amor que ele levou ele até o final da vida dele. Beatriz Portinari morreu em 1290. Dante, depois de saber da morte da sua amada nesse período, ele procurou refúgio espiritual, na filosofia, também na literatura italiana. No livro O Convívio, a gente consegue ter uma ideia de quais foram as obras que influenciaram ele nesse período e o que ele estava lendo nesse período difícil da vida dele. Inclusive, a vida bela mostra ser bem difícil também. É importante a gente lembrar que Dante também teve uma vida militar, participou ali daqueles movimentos que estavam acontecendo na época. Em 1289, Dante combateu ao lado dos cavaleiros fiorentinos contra os Arezzo, na Batalha de Compadino. É importante lembrar também que toda essa presença política, esse movimento político e tudo que Dante participava naquela época acarretou muitos problemas com ele. Inclusive problemas com o Papa Bonifácio VIII. A gente já comentou por aqui no vídeo sobre a história da Itália. Esse Papa foi muito importante pelas coisas que ele queria e foi por causa dele que Dante foi para o exílio. Foi ele que levou Dante ao exílio. Durante o exílio, Dante ficou em Ravenna e Ligúria, passou também por outros lugares, mas foi aí durante o exílio que ele começou a escrever a Divina Comédia. Então esse é um período muito rico da vida do Dante, muito importante, porque ele estava longe da cidade que ele amava, longe do amor dele,
tinha morrido. Ele foi até mesmo abandonado pela sua família. A família dele não tava junto com ele nessa época, porque, cara, o cara foi exilado politicamente, né? Pensa o peso que isso traz. Daí ele esperou ainda durante toda a sua vida que ele tivesse um retorno honrado pra Florença. Mas isso não aconteceu. O exílio era como se fosse uma segunda morte pra Dante, privando ele de tudo que ele conhecia, sabe? De tudo que ele era, de uma parte da sua identidade. Inclusive, Dante vai falar sobre isso no canto 7 do Paraíso. A gente vai ver no futuro quando a gente estiver lendo a obra. Mas nem tudo é tristeza, não é mesmo? Em julho de 2008, o Comitê de Florença revogou o exílio do Dante e concedeu aos seus herdeiros, como forma de compensação por tudo isso, uma das maiores honrarias de Florença, que é o Il Fiorino de Ouro. Difícil falar. A proposta apresentada à Câmara de Vereadores foi proposta pelo vereador Enrico Bosi, do Partido Povo da Liberdade. Infelizmente, isso só foi aprovado com um voto acima do quórum para ser, tipo, realmente efetivada e feita essa honraria e a retirada do exílio do Dante. Infelizmente, isso não foi muito bem visto pelos opositores do partido de esquerda, que achavam que isso era só uma forma de beneficiar o único herdeiro vivo do Dante, que é um produtor de vinho da cidade, difícil de lembrar o nome, que eu vou deixar o nome por aqui. Então eu espero que nesse vídeo, que ficou um pouquinho longo, vocês tenham compreendido um pouquinho mais sobre a vida do Dante. Quem era Dante, o que aconteceu com ele, né? Como foi a vida desse grande poeta italiano? O que aconteceu durante a vida dele? É muito grande, muito extenso, e a gente poderia ficar aqui horas falando sobre coisas que aconteceram durante a vida do poeta. Só que vale a pena sim conhecer algumas biografias dele pra você ter mais contar e entender um pouquinho mais sobre ele. Isso é muito válido durante a leitura da Divina Comédia. Eu espero que, se vocês gostarem da Divina Comédia, no futuro vocês possam ler algumas biografias sobre ele, sobre o poeta. Isso é muito importante. Então eu vou ficando por aqui. Aqui do lado tem mais vídeos do projeto Lendo Dante, e a gente vai continuar com o projeto. Tem muita coisa pra vir ainda. Espero que vocês estejam acompanhando. Então, se você tá gostando, deixa aí nos comentários o seu like e também se inscreva no canal. Então um beijo grande e até a próxima. Tchau!